Nosso muito boa noite a você, telespectador da TV Câmara. Estamos iniciando mais uma edição do nosso programa Câmara Entrevista. Nosso programa Câmara Entrevista, que agora está diferente. Temos aqui a presença da Camila e também da Maria Augusta. E hoje o nosso convidado aqui é o vereador Hernani Melo. Vai falar um pouquinho sobre os seus últimos projetos, os seus últimos encaminhamentos aqui na Câmara de Vereadores. Vereador Hernani, 2011... ano de bastante trabalho, bastante encaminhamentos, bons projetos e, em especial, o Estatuto dos Animais, que entra hoje, né, aqui na Câmara de Vereadores, começa o trâmite dele. Gostaria que você já iniciasse esse programa falando um pouquinho sobre mais esse projeto. Boa noite. Boa noite, Gleiço. Quero aqui cumprimentar também a Guta, a Camila. Aproveitar esse espaço aqui, cumprimentar também a comunidade de Erechim que nos acompanha. É sempre bom estar aqui porque é uma ferramenta de comunicação que tem nos ajudado muito a divulgar o trabalho que esta casa, que o Poder Legislativo, que representa legitimamente também cobrar, né, a nossa comunidade, né, está fazendo, está desenvolvendo. E o ano de 2011 tem sido um ano bastante produtivo, tanto para mim como para esta casa como um todo, né? Eu acho que o papel que nós estamos desempenhando aqui é de fundamental importância dentro do processo democrático, contribuindo com a nossa cidade, contribuindo com os projetos que aqui são analisados, são votados e são encaminhados. Eu acho que é o nosso papel e está num caminho muito interessante. Estatuto dos Animais, vereador, mais um projeto de sua autoria, mais um encaminhamento. Fala um pouquinho como é que nasceu essa ideia, o que trata especificamente esse mais novo projeto de autoria do vereador Hernani Melo. Nós tínhamos, ao longo do tempo, a gente já vem debatendo esta questão, e a própria imprensa tem divulgado a falta de um regramento com relação aos animais da nossa cidade, especificamente com relação a cães e gatos, né? Controle de população, maus tratos, as responsabilidades dos proprietários, e nós não tínhamos uma regulamentação específica neste caso. E nós já estamos há mais de 6 meses fazendo um estudo para que nós elaborássemos um projeto que fizesse esse regramento. E nós conseguimos agora, na semana passada, consolidar esse trabalho, um trabalho de pesquisa, um trabalho de muita conversa, de muito diálogo, e criamos o Estatuto dos Animais, onde ele vai fazer um regramento, ele vai abordar diversos temas relacionados a esse assunto, né? Registro dos animais. Hoje em algumas cidades já se usa a questão do micro, do chip, né, para identificação. Nós estamos abordando esta questão, mas também deixando a critério do município que possa fazer se isso se tornar inviável pelo custo, mas que se possa ter uma outra forma de cadastrar os animais na nossa cidade. Nós temos um regramento sobre o controle populacional dos animais, nós temos a questão sobre os animais apreendidos, a destinação dos animais, sobre a adoção, sobre a guarda, sobre os maus tratos, principalmente. Então, assim, um projeto que ele aborda todos os temas, né, e que fique numa posição centrada que possa, a médio e a longo prazo, contribuir dentro desse segmento. É claro que nós estamos apresentando esse projeto nesse momento, mas nós ainda queremos discutir com a sociedade a respeito disso, né? Nós estamos agora, durante essa semana, nós vamos entregar dentro na Secretaria de Saúde uma cópia do projeto, nós vamos entregar uma cópia do projeto para as associações que cuidam, associações protetoras dos animais que a gente tem aqui no nosso município. Nós queremos deixar uma cópia para eles, nós vamos deixar uma cópia com a imprensa e com a sociedade como um todo, para que a gente possa fazer uma análise em conjunto e fazer uma audiência pública onde nós possamos aqui fazer uma redação final desse projeto, para que aí sim ele seja encaminhado para o plenário, para o Poder Executivo, para que a gente possa fazer com que ele tenha este fundamento, que é fazer um regramento dentro desse segmento. Vereadora, esse projeto, mais um projeto, o que na sua opinião representa para o Poder Legislativo ter uma iniciativa como essa nascendo aqui dentro da Câmara de Vereadores? Tu sabe, Gleiço, que isso, essa tua pergunta é muito importante, né? Porque nós, quando nós estamos nessa posição de representar a sociedade de Erechim, de representar a comunidade de Erechim, nós temos que ter um sentido mais apurado, que é de ouvir as pessoas, né? E isso vem de ouvir as pessoas, de ouvir os segmentos da sociedade que tratam
com relação à proteção dos animais, tendo essa dificuldade de ter uma lei que fizesse esse regramento, e aonde eles pudessem ter um embasamento legal para poder desenvolver o seu trabalho. E nós, nesse ouvir deles, desenvolvemos esse projeto, fazendo uma pesquisa bem apurada, e certamente isso vai contribuir de uma forma significativa, né? Da forma com que está posta esta situação, não é mais possível nós encararmos. Tem muitos municípios, muitos estados da nossa federação que já estão com projetos bem avançados, já existe uma legislação específica em cima desses assuntos, aonde está dando um resultado muito interessante. E nós, um município de 100 mil habitantes, que estamos caminhando a passos largos aí para o futuro, né, desenvolvendo vários segmentos da sociedade, não podemos deixar esse para trás. É algo importante, trata... Os animais hoje são considerados, né, como membros auxiliares da família, né, já estão incorporados dentro das famílias de todos nós. A gente sabe a importância que isso tem e nós queremos dar esta contribuição. Mas, ponto principal, isso veio da vontade e de ouvir a nossa comunidade. Este é o nosso papel, ouvir e buscar dar soluções, buscar dar encaminhamentos para que seja diminuída as dúvidas e as dificuldades encontradas. Vereador, esse projeto ele é mais destinado a animais de rua? Nós procuramos abordar todos os temas, né? Quando a gente fala mais em cães e gatos, que é o grande nível da população Sim. animal com maior número de animais, digamos assim, né? Uhum. Mas isso tá para todos os outros animais. Tem algo que a gente procurou colocar, que a gente tem alguma dificuldade também nesse sentido de saber se tudo que está na lei que nós colocamos vai poder ser implantado. Por isso a importância de discutir com pessoas que entendem, porque nós também não temos uma visão técnica completa e apurada sobre esse tema, uhum. mas nós temos que buscar nos informar e realizar isso. E é isso que essa audiência pública, é isso que esse debate que nós queremos fazer vai buscar, fazer uma redação final. Mas não tratar só dos animais de rua, tratar de toda essa questão dentro do município de Erechim, quando trata desse tema. Vereador, dentro dos projetos de 2011, qual foi o que mais se desafiou, além desse projeto do Estatuto dos Animais? Eu acho que os projetos, quando eles nascem da vontade da população, uhum. eles têm uma força muito maior. Esse projeto, por exemplo, da lei antifumo, uhum. que nós criamos... Nós fizemos um debate. Inclusive, a gente vai até retratar aqui no programa. Né? Eu não gosto muito de falar da lei antifumo, porque tudo que é anti é complicado. Né? Mas era uma lei que cria ambientes de uso coletivo, né, fechado, livre do tabaco. Para mim, ele foi uma grata surpresa, porque da onde que ele veio? Nós temos um blog onde a gente abre para a comunidade poder interagir com o vereador, com o gabinete do vereador, e através desse blog surgiu um pedido de algumas pessoas uhum. da comunidade que se fizesse uma legislação em cima disso. E nós também fomos pesquisar, fomos buscar exemplos em outros municípios, e a gente acabou trazendo para cá essa lei, que já está aprovada, já está sancionada e já está em funcionamento no município. E para nossa grata surpresa, nós tínhamos aquela preocupação de tudo que tu proíbe, né? Tem as pessoas que apoiam, mas tem aquelas também que discordam. São as sempre contraditórias. Não foi o caso, né? Mas aí a nossa surpresa, Gleice, porque assim, a maioria esmagadora apoiou. Mas inclusive até os próprios fumantes, né? O senhor lembra no debate que nós fizemos aqui? Porque a intenção não era discriminar o fumante, né? Se dá um auxílio. A gente procurava assim, ó, preservar a saúde do não fumante, né? E também deixar esta possibilidade de auxílio através do Poder Público, da Secretaria da Saúde, de ajuda às pessoas que gostariam de se libertar Isso. desse vício. Até porque um ambiente sem o cheiro do cigarro se torna um ambiente muito mais agradável. Hernani, e como é que fica dentro disso que a Maria Augusta agora até falou? Como é que fica para os jovens essa aceitação? Até a gente vê nos estabelecimentos, nos barzinhos, nos pubs, tu não poder mais fumar lá dentro. Como é que ficou essa aceitação? Sabe que o pessoal tem aceitado muito bem isso, né? Uhum. Porque eles têm esta consciência, né? Nós tivemos, assim, ó, entrado em contato com proprietários de estabelecimentos comerciais, principalmente de bares e restaurantes, que é onde circula a maioria das pessoas, e a aceitação está assim a 100%, não 99%, está 100%. As
pessoas não têm reclamado, as pessoas têm se posicionado, as pessoas têm se retirado para a rua para fumar. Lá dentro o ambiente está sem fumaça. E o que, que existia antigamente? E era isso que não dava para entender, né? Se criava um ambiente livre do cigarro, mas se permitia áreas de fumante dentro do mesmo ambiente. Sendo que a fumaça não respeita o ambiente, ela vai para os ambientes onde não existe. Então, esse é o regramento que foi feito, né? Se proibir em todos os ambientes fechados, né? E as pessoas têm aceitado. Inclusive, nós recebemos um domingo de manhã, eu estava olhando através, acessando o Twitter, né? E recebi lá um recado de uma menina que dizia bem assim, né? Parabéns, vereador. Cheguei às 3 horas da manhã da balada, usou o termo, da balada, e não estou cheirando cigarro. Né? Então, as pessoas elas se encontraram nisso. E isso é um caminho sem volta. Para vocês terem uma ideia, hoje em Nova York já estamos proibindo fumar em praças públicas, que é ao ar livre, né? Isso mais dia, menos dia ia chegar aqui em Erechim, nós antecipamos isso, o mundo caminha para isso, né? Para as pessoas. Hoje existe uma campanha muito forte, né? com relação à proibição do tabaco, o prejuízo que isso causa para o ser humano e para, principalmente também para aquelas pessoas que não fumam e que são obrigadas a conviver num ambiente com a fumaça do cigarro. Isso é algo que veio para ficar e o mundo está se voltando para isso. E esse tema chegou a ser debatido nas escolas? Algum trabalho feito assim? Nós, é fundamental, nós, mas nós, chegou a ser debatido? Nós solicitamos que levassem esse debate, porque nós criamos aqui na Câmara de Vereadores a Frente Parlamentar Antidrogas, que eu presido, composta por demais colegas vereadores. E nós, dentro da Frente Parlamentar Antidroga, nós nos propusemos a elaborar projetos de leis que viessem nesse sentido. E a lei antifumo, ela veio através da Frente Parlamentar Antidrogas, e tem um outro projeto de lei também, que já é lei no município de Erechim, que vai entrar em vigor agora no próximo ano letivo de 2012, que também ele vai tratar em sala de aula, né? Dentro de algumas disciplinas, como ciências, como educação física, o tema de combate à drogadição, né? Então, lá vai se fazer um alerta através do professor, que o professor ele tem a credibilidade para poder falar para o aluno, né? Dentro do o que isso causa no organismo da pessoa, o que isso causa na parte física, na parte psicológica, né? Para que ele venha a médio prazo, lá na frente, quando isso, né, vir a ser oferecido para ele, ele saiba bem certinho qual o caminho que ele deve escolher, né? E que é o caminho sem a droga, sem o fumo. Muito bem. Isso trata, para me concluir, a gente está falando da questão da droga, mas drogas lícitas e drogas ilícitas, né? Então, abrange todos esses temas. Muito bem. Nós vamos fazer um rápido intervalo. Estamos conversando nesse Câmara Entrevista Especial com o vereador Hernani Melo. E olha, depois do intervalo, nós temos mais perguntas. Aqui a equipe da TV Câmara vai falar sobre o SAMU, sobre jovens na política. Enfim, tem uma série de assuntos aqui que o Hernani Melo, nosso convidado especial, vai estar abordando no Câmara Entrevista de hoje. Já voltamos com mais programação na TV Câmara. O que é uma lei? Lei é um conjunto de regulamentos e normas que asseguram os direitos e deveres do cidadão. Sendo assim, a lei consiste numa regra de conduta geral e obrigatória, podendo ser de autoria do Poder Legislativo ou Executivo. No entanto, alguns assuntos são prerrogativas exclusivamente do prefeito, como, por exemplo, o plano plurianual, a lei orçamentária e leis que criam cargos, funções ou empregos públicos. É importante lembrar que todas essas importantes leis são aprovadas pela Câmara Municipal de Vereadores. Se você encontrou ou perdeu documentos, procure o setor de achados e perdidos do Balcão da Cidadania da Câmara Municipal de Vereadores. Lá você poderá efetuar a entrega ou retirada da documentação. O Balcão da Cidadania funciona de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia e da 1h30 às 5h30 da tarde. Nós estamos no coração do Poder Legislativo de Erechim. É aqui, no plenário, onde acontecem as grandes discussões de projetos, requerimentos,
moções, enfim, uma série de expedientes que visam tornar a vida do cidadão ainda melhor. Quando uma mulher fica grávida, ela e todos à sua volta devem se preparar para oferecer o melhor para o bebê. E nada melhor do que amamentar. Amamente seu filho já na primeira hora de vida. Seu leite é o único alimento que ele precisa até os 6 meses. Só depois comece a dar outros alimentos, mas continue amamentando. Dê ao seu filho o melhor começo de vida. Amamente. Estamos de volta com o programa Câmara Entrevista, hoje recebendo o vereador Hernani Melo, ele que já no primeiro bloco falava sobre o Estatuto dos Animais, novo projeto que está dando início aqui no Poder Legislativo, mais uma iniciativa do vereador e mais uma iniciativa da Câmara de Vereadores, mostrando toda a sua importância para o município de Erechim, para a sua comunidade. Bem, agora nós, vereador Maria Augusta, já comentava com a gente no intervalo sobre as redes sociais, por favor. Vereador, você falou antes que já acessaram seu Twitter, seu blog. Nos fala um pouco das suas redes sociais, se tem boa receptividade dos jovens do município. Ah, com certeza. Hoje não se pode, todo o segmento, e o nosso não é diferente, né? É, o meio político, você ter essas ferramentas de comunicação, como Twitter, como Facebook, como blog, para você poder interagir com a comunidade, né? Isso é importante hoje, né? Não se pode ficar fora disso. E através dessas ferramentas, nós temos recebido muitos auxílios da nossa comunidade, sugestões, ideias e até mesmo críticas, né? Com relação a alguns determinados assuntos. E é importante, é desta maneira que nós estamos estabelecendo também a comunicação com a nossa comunidade. Comunidade pode participar. A comunidade participa ativamente, hoje está, está interagindo na vida da gente. Eu acho que ela fiscaliza também através... Eu só estou preocupado... E é algo muito rápido, né? É algo rápido que te dá um retorno. Eu só estou preocupado com uma coisa, e não sei se o senhor já parou para analisar, mas como é que vai ser a campanha 2012, porque vai ser a primeira campanha... Com as redes sociais. Bombando, né? E aí, o que o senhor acha? Eu acho importante, tudo que vem a auxiliar... A questão da comunicação, a questão de você interagir com as pessoas, seja pessoalmente, seja através de meios impressos. E agora, através das redes sociais, ele é importante. Tudo que vem a somar para que a gente possa ter algo transparente, ter algo claro, as pessoas poderem acompanhar. Antigamente, as pessoas que queriam conhecer o trabalho da Câmara de Vereadores, elas tinham que vir até a Câmara de Vereadores assistir uma sessão. Né? Hoje, ela dentro da sua casa, ela pode assistir uma sessão da Câmara de Vereadores, ela pode assistir na televisão, no YouTube, ela pode ver a opinião do seu representante, de que maneira ele se posiciona com determinado assunto, e isso facilita com que as pessoas tenham uma clara noção. E é importante para que as pessoas não se afastem, para que as pessoas se acheguem à política. Né? Bom, já que nós estamos falando disso, Camila, que é a nossa representante da ala jovem aqui na TV Câmara, ela quer falar um pouquinho sobre essas questões de juventude e política. Vereador, eu fiquei sabendo que o senhor tem envolvimento com a política desde cedo, a política jovem, né? E é verdade, então, que o senhor defende e incentiva a política jovem? Olha, eu não vejo uma forma de se fazer política sem a participação de todas as faixas etárias, e principalmente com relação à juventude, que é aqueles que vão nos suceder, e aqueles que vão estar aí no comando de municípios, de estados e do nosso país, né? Eu só sinto que muitas vezes os jovens se afastam da política, né? E é isso que eu tenho procurado falar quando tenho oportunidade. Hoje a mídia, a grande mídia, ela tem uma participação muito importante. Teve para a redemocratização do nosso país, continua tendo, mas ela também, às vezes, ela força algo que afasta os jovens da política. Hoje, se você tiver uma noção de que a maioria das matérias vinculadas nas grandes emissoras de televisão, principalmente de rádios, são matérias negativas, né? E eu não estou dizendo que essas matérias, que essas notícias sejam mentirosas, são verdadeiras. Mas trazem visões distorcidas. Mas trazem algo que a pessoa que está assistindo, principalmente o jovem, ele em vez de procurar
buscar um espaço na política e ter uma, e ter uma motivação, ele se afasta. O que eu quero dizer com isso? Eu defendo essa tese. Eu acho que a imprensa tem papel fundamental, e aqui não é nenhuma crítica, porque nós não podemos hoje viver sem ela, né? Mas também, o que eu queria dizer, se de 10 notícias que saíssem, 5 fossem negativas, e 5 fossem ações boas da política, e que existem. Existem. Ou seja, municipal, ou seja, estadual, ou seja, federal, a pessoa que está em frente na televisão ou está escutando um rádio e vê aquilo, ela pode dizer, bom, tem coisas ruins, mas também tem coisas boas. Tem coisas boas. E isso acaba afastando, é natural que acaba afastando, e eu acho, opinião minha, que isso, de certa forma, chega a ser proposital. Porque quando as pessoas se afastam, continua sempre os mesmos governando, principalmente a nível nacional, dentro do Congresso Nacional, que é muito importante. Volto a te dizer, como é que nós vamos fazer, fazer as reformas que nosso país precisa, ou seja, a reforma política, a reforma tributária, as reformas sociais, se isso é de interesse dos próprios congressistas? Quem é que vai fazer uma lei para vir em prejuízo dele mesmo? Uhum. Né? Por isso que há essa coisa de se manter as mesmas pessoas. O que nós pregamos é que seja feita, chamada pessoas de fora, uma eleição separada para fazer a Constituição e fazer as reformas que o país precisa, temporariamente. Esse é o conceito. E pela lógica, isso não precisaria, né? Bem que essas pessoas estão lá. Mas se não for assim, não vai acontecer. Não adianta a gente se iludir. Nós estamos, né, nessa questão, já que estamos falando de reforma, a importância que isso tem, Gleison. Nós estamos aqui, há quanto tempo nós ficamos parados aqui? Nós estamos a Erechim, nós estamos numa posição geográfica não muito boa. No norte do Rio Grande do Sul, né? Distante da capital do estado, e tendo à nossa frente uma cidade como Passo Fundo, que absorve a maioria das coisas. Então as coisas para chegar aqui demoravam muito tempo. Por quê? Porque nós não tínhamos e não temos os nossos representantes que vão lá nos representar e buscar o que a nossa região tem. Hoje, graças a Deus, as pessoas estão vendo de forma diferente. As autoridades políticas, as autoridades empresariais, os segmentos da sociedade, né, a classe trabalhadora, eles estão buscando esta união para que, regionalmente, para que a nossa região consiga aquilo que nos é de direito, que a gente possa crescer, que a gente possa se desenvolver, consequentemente que a gente possa propiciar uma qualidade de vida melhor para o povo da região do Alto Uruguai. Isso está se encaminhando para esse rumo, e nós, claro que falta muita coisa ainda, estamos engatinhando nessa possibilidade, mas já é algo bom, esse primeiro passo já foi dado. E os jovens, eles recorrem muito a você dentro desses projetos de melhorias políticas? Eu, por exemplo, tenho visto muito jovem lá interagindo com as suas redes sociais. E a liberdade de expressão ali rola solta, eles sempre têm uma opinião que é levada em conta, que é trazida aqui para o plenário? Ah, com certeza. Eu acho que eu sempre tenho dito e tenho repetido que o bom político é aquele que sabe ouvir as pessoas. Né? Quando tu ouve, a tua possibilidade de errar, ela é muito menor, né? Quando tu ouve bastante a coletividade. E dentro desse segmento, eu acho que a participação do jovem, ela é fundamental. Porque nós vivemos num processo, né? As coisas, elas são muito rápidas hoje, né? E o que nós estamos vendo aqui, vamos falar a nível de Erechim, não se vê uma formação que nem tinha na minha época, né? Desde a época do colégio, dos grêmios estudantis, lá me despertou essa vontade política, liderança, né? Essa coisa de fazer. Eu não me imaginava naquela época um vereador de 3 mandatos, que nem sou hoje. E uma época mas eu já ainda, né? Mas eu já me esse assunto me chamava atenção e eu procurava participar, eu procurava saber, até que um dia acabou culminando com a oportunidade, né? De concorrer e me transformar num representante da nossa comunidade dentro do poder legislativo. Eu só tenho dito e tenho repetido que as pessoas têm que ter o discernimento de saber que em todas as classes existem os bons e os maus. Na política não é diferente. Mas você compara política, que ele é um time, né? Um time que a mídia só veicula derrota, a probabilidade de você ter torcedores desse time é muito menor. E o que isso transforma é que as pessoas, que eu tenho tentado passar para as pessoas, é que hoje tudo é decidido politicamente. E quando nós nos afastamos das decisões.
A questão da saúde é decisão política. A questão da educação dos jovens é decisão política. A questão da segurança da nossa cidade é decisão política. A colocação de uma sinaleira, né, no trânsito. Todas as questões relativas à nossa vida, à vida da nossa família, ela é decidida através da política. E para que isso seja bem feito, temos que ter a participação de todos os segmentos, e principalmente os jovens, que vão ser os futuros, que vão estar no nosso lugar decidindo as questões do nosso município, do nosso estado, do nosso país. Vamos falar de SAMU? Vereador, você está reivindicando uma campanha para o conhecimento da população em relação ao SAMU e ao Corpo de Bombeiros. Nos fale um pouco sobre essa proposta. Nós fomos pegos um pouquinho de surpresa, né, com relação aos serviços do SAMU, que é um serviço interessante, que é um serviço necessário, né, para a nossa comunidade. Há muito tempo nós vínhamos reivindicando isso. O que nós estamos questionando e questionávamos numa sessão da Câmara de Vereadores, publicamente, era a forma de atuação do SAMU, né? Nós vivemos há muito tempo aqui na cidade de Erechim com o serviço do Corpo de Bombeiros. E, aliás, vamos fazer justiça. Um belo trabalho, uhum, né? Os bombeiros são... Uma vida foi salva aí. Não é que foram, continuam sendo o anjo da guarda da comunidade, né? Então, qualquer questões relacionadas a acidente, a doença, os bombeiros estavam lá resgatando, levando para o hospital, dando os primeiros atendimentos. E era um atendimento muito rápido. E o SAMU veio, através de um projeto do governo federal, com parceria do governo estadual e do governo municipal, para prestar um serviço também hoje com uma ambulância equipada, com muitos equipamentos, oxigênio, profissionais capacitados. Só que a forma com que o Estado estava gerindo o deslocamento dessa ambulância é que estava nos agoniando. Porque você tinha que manter contato com Porto Alegre, tu fazia uma relação preliminar com uma atendente, essa atendente te passava para um médico, o médico fazia de novo todo aquele questionamento, e saúde, todo mundo sabe que tu lida com o sentimento das pessoas, e as pessoas querem agilidade, querem rapidez no atendimento, e isso estava um pouquinho demorado, mas não é... Até porque em certos casos precisa de uma agilidade. Lógico. E a minha preocupação é que a comunidade tivesse um entendimento equivocado. O SAMU é bom, o serviço é necessário. O que nós temos que mudar é a forma de atendimento. E isso não tinha a ver com o município de Erechim, com os profissionais aqui. Isso é determinação. Eu estive em Porto Alegre a semana passada, conversando com o secretário estadual de saúde, e trouxe até uma resolução, a resolução 106, assinada pelo secretário estadual de saúde, onde ela está dando autonomia para o município poder deslocar a ambulância. Então passa a ser a decisão do município. Contanto, né, que o município assuma a responsabilidade e comunique depois à central. Mas isso é bom já, porque nós já estamos avançando. Hoje, antes, não tinha liberdade de se locomover com a ambulância sem autorização de Porto Alegre. O que acontecia? Ligava o 192, caía lá em Porto Alegre, né? Porto Alegre tomava a decisão se deslocava ou não a ambulância. Com relação a isso. Agora não. Agora, com essa resolução, o município tem a responsabilidade e ele pode deslocar a ambulância. Então, o serviço vai ser mais ágil. Mas com relação até à pergunta que a Guta me faz... Que tipo de campanha você acharia interessante o município fazer? A minha ideia é que nós fizéssemos um termo de... O município assinasse um termo de cooperação, uhum, técnica com os bombeiros, onde os bombeiros continuassem a prestar esse trabalho em parceria com a SAMU. Porque aí nós teríamos o atendimento da SAMU e continuaríamos tendo o atendimento dos bombeiros. Até porque o trabalho dos bombeiros e do SAMU é diferenciado, né? Eles têm algumas diferenças, mas são para o mesmo fim. Mas o trabalho integrado desses dois, eu acho que quem vai ganhar é a nossa comunidade. Nós vamos ter um atendimento mais ágil, um atendimento mais eficaz, mais amplo também. Eu acho que esse é o ponto, achar esse ponto de equilíbrio. Para isso, o município, claro, vai ter que sentar com o Corpo de Bombeiros, isso, também auxiliar, já vem auxiliando, mas auxiliar mais neste serviço, né, para que os bombeiros continuem fazendo esse trabalho em parceria com a SAMU. Eu acho que aí nós chegaremos na plenitude do atendimento. O secretário Plínio Costa Júnior esteve aqui na semana passada com a responsável técnico do SAMU e ele inclusive anunciou que o município estaria doando também uma das ambulâncias para o Corpo de Bombeiros, né? Então me parece que já está se pensando, né? Uma parceria. Uma parceria, e fundamental, né? Diga-se passagem, fundamental.
Essa parceria que a gente propõe, né, esse termo de cooperação técnica. Município, Secretaria de Saúde e Corpo de Bombeiros. Acho que aí ficaria ideal. Vereador, e a rodovia da educação? O que, que podemos falar sobre esse assunto? Me lembro que desde o ano passado a gente já vinha batendo nessa tecla, o senhor é um defensor disso aí. Mas daqui um pouco para aquela pessoa que não acompanhou, vamos falar um pouquinho sobre esse assunto. Sabe, Gleison, e para vocês que estão estudando, né, o quanto é importante, né, que a gente viabilize o acesso. E a rodovia da educação, ela também nasceu, não de mim, mas daquelas pessoas da comunidade do distrito de Capoeirê, da comunidade lá do distrito do Toldo, que pertence a Getúlio Vargas, da região Nordeste principalmente. Hoje a gente vai ter aqui, já temos a unidade, a Universidade Federal, né, sendo erguida, a parte física, mas as aulas já estão tendo, né, já há algum tempo. E essa rodovia, e a gente resolveu chamar de rodovia da educação, são em torno de 8 a 10 quilômetros do Rio Toldo ao distrito de Capoeirê. Qual é a importância dela? Ela ligaria toda aquela região Nordeste, Maximiliano de Almeida, Paim Filho, Cacique Dobre, São João da Ortiga, numa ligação direta com a Universidade Federal. É, então, propiciar o acesso que aquelas pessoas venham estudar na Universidade Federal, e sabe que a gente hoje precisa, uma das grandes dificuldades da nossa região é a questão de estradas, né? E a gente está numa luta muito grande, inclusive os nossos representantes na Assembleia Legislativa têm lutado por isso, né? Foi formada uma comissão dos municípios sem asfalto, no qual esta comissão nós tivemos representando o município de Erechim, e lá fizemos essa reivindicação. É claro que nós também somos favoráveis a todos os outros trajetos que não têm asfalto para que isso chegue. É praticamente impossível viver o momento que nós estamos vivendo, na era e na época em que vivemos, 2012, e nós ainda temos que andar em estrada de chão batido, né? Então isso é inviável para os dias de hoje. E esse trecho de 8 a 10 quilômetros vai facilitar muito com que aquela região se desloque até a cidade de Erechim e venha estudar na Universidade Federal. Vai beneficiar Erechim, vai beneficiar a Getúlio Vargas, vai beneficiar a região Nordeste como um todo. E o desenvolvimento na nossa região, isso sem dúvida alguma. Vereador, agora só para finalizar, dentro dos projetos sociais, o senhor tem envolvimento com a CRAG. Além da CRAG, o senhor tem envolvimento com outras entidades sociais aqui do município? O envolvimento de trabalho com a CRAD, na qual eu sou presidente hoje lá. Mas, né, algum outro envolvimento? E alguma com outra outras entidades a gente trabalha auxiliando, né? Não propriamente dito fazendo parte de uma direção, né? Eu, até aproveitando esse espaço, eu não divulgo muito o meu trabalho na CRAD, porque é um trabalho que eu faço de uma maneira diferente, né? Hoje a CRAD é uma casa de recuperação que atende pessoas do sexo masculino, é uma entidade ligada à Igreja Assembleia de Deus, é uma entidade sem fins lucrativos, que todas as pessoas que são atendidas lá não desembolsam nenhum real, muito pelo contrário, desde o sabonete, a toalha, o atendimento, tudo isso é fornecido pela entidade, é um trabalho realmente social. E eu não faço essa divulgação muito porque tem muitas pessoas maldosas que confundem, né, o trabalho social que tu faz achando que a gente faz por política, né? Por política. E eu não faço isso desta maneira, até porque tu lidar com pessoas que estão passando por esta necessidade, por essa dificuldade, tu vê as famílias sendo destruídas através da droga, né? Tu vê pessoas perdendo as vidas por causa das drogas. Isso é uma coisa muito séria que nós temos que levar de uma outra forma. Então eu estou aí há um ano como presidente, já fui vice-presidente, já atuo lá, a CRAD tem 15 anos de existência, é uma entidade muito séria que a gente tem procurado, com o esforço de toda a sua diretoria, fazer um trabalho realmente de recuperação e de inserção na sociedade. Tanto daquelas pessoas, os pacientes, não sei como vocês chamam, mas são pessoas voluntárias, são pessoas que querem uma vida melhor, né? Hoje a gente tem um trabalho lá, além de fazer a recuperação daquelas pessoas através do sistema de internato, e lá passam vários profissionais, como psicóloga, assistente social, como médico, com outras pessoas voluntárias que fazem terapias através da música também. Mas depois de um certo
período deles lá na sua alta, a gente também faz o trabalho de inserção na sociedade, tentando incluir essas pessoas no mercado de trabalho para que elas comecem a sua vida de novo. Porque seria inviável tu fazer todo esse trabalho de dedicação de muitas pessoas e simplesmente largar. E a gente sabe, infelizmente, a gente sabe que as pessoas discriminam. Né? Por via das dúvidas, eu não vou dar uma oportunidade. Não vou, né? Então, até pelo histórico, né? Histórico, as pessoas, né, se ligam muito nisso. Né? Outro trabalho que a gente faz lá, que é importante, quanto também inserir eles na sociedade de volta, é o resgate da família. Né? Com essas pessoas, elas perdem os vínculos familiares. Né? E esta aproximação com a família, a gente tem uma assistente social lá que faz, trabalha com a família, trabalha com o dependente. Ajuda na recuperação. Ajuda na recuperação. Essa, porque muitos laços se quebram, né, com relação ao uso de drogas. E isso, depois de ter esse encaminhamento lá, essa aproximação com a família é fundamental. Eu não vejo hoje uma sociedade sadia, eu não vejo hoje uma sociedade próspera sem a família estar, sem a união, né? Estar próspera, sem a família estar consolidada. Isso. Família é a célula da sociedade. Quando a família vai mal, a sociedade vai mal. Então, esse trabalho familiar, por isso que nós vemos, a gente vê hoje assim, tantas coisas que a gente não via antigamente, porque as famílias estão desestruturadas. Tem que ter um trabalho muito intenso, inclusive do poder público, para que trabalhar nessa questão familiar, né? Para que as famílias sejam realmente fortes e muitos problemas nós evitaríamos com relação a isso. Muito bem. Vereador, estamos chegando ao final do nosso Câmara Entrevista Especial. Queria te agradecer por mais uma vez vir aqui, conversar com a gente, participar desse novo formato do programa aí. Tenho certeza que a gente faz esse bate-papo até para quem está em casa nos acompanhando. É, ver um pouquinho de diferença, ficar um programa mais agradável. Gostaria que você agora deixasse também uma mensagem a todos esses telespectadores que nos acompanham, que acompanham o seu trabalho, que interagem com o senhor, com o seu gabinete, através das redes sociais. Olha, eu fico muito satisfeito de ter essa oportunidade aqui. E eu acho que esse formato que vocês estão fazendo a partir de agora é muito interessante, porque é um bate-papo descontraído, né? Sem nada muito programado, muito técnico, formal, muito, né, formal. É algo porque as pessoas nos veem realmente como nós somos, o que nós pensamos, as causas que nós defendemos, o segmento que nós trabalhamos. E isso é importante, isso, a comunicação. E eu desde já aqui me coloco à disposição da nossa comunidade aí, através do nosso gabinete, através da Câmara de Vereadores. Acho que as pessoas têm que usar esse espaço de uma forma mais concisa, mais ferrenha, porque nós aqui temos esse dever e essa obrigação de representar bem a nossa comunidade, de ouvir os anseios da nossa comunidade e procurar, através de projetos de leis, através de encaminhamentos, né, dar uma melhor qualidade de vida para o nosso povo, amenizar sofrimentos, porque nada mais é a política de tu trabalhar para as pessoas, de tu fazer um trabalho voltado para as pessoas, para que a nossa cidade seja cada vez melhor, uma cidade muito melhor para se viver. Bem, obrigado, vereador. Obrigado, Camila. Imagina, Guta, obrigado. E a você, telespectador da TV Câmara, muito obrigado pela sua audiência, pela sua preferência pela TV Câmara. Nosso Câmara Entrevista Especial de hoje fica por aqui. Um grande abraço e até o próximo programa.